Yo, yo, what's up, meu people? Vamos falar em português, que depois a seguir vai ser em inglês, francês, um crioulo, como o resto do mundo. A minha música já está à venda. O meu primeiro videoclipe que eu fiz, pelo menos como deve ser, que eu acho. Vai estar disponível dia 16 deste mês. E acabei de fazer um videoclipe hoje. Vai estar disponível em breve. Tenho muito som a sair, não vou aprender a dizer o nome dos sons, o que for. O meu perfil é MZH, tudo com letras grandes, no Spotify. E depois tens Zé Carlos. Acento no E, ZE, acento no E, Carlos com capa, tudo em letras grandes. E depois tens também Mastyle, dois macacos Mastyle, como outro perfil. E tens Mesias, que é o meu nome artístico, como produtor. Por isso, não se esqueça, quem quiser ajudar aí, que isto não vai ser guita da música, vai ser usada para a gente andar aqui a beber, fumar, nem fazer nada destas merdas. É para usar para a nossa guerra do futuro, que a gente sabe, nós precisamos de financiamento para a nossa guerra. E uma das formas que eu tenho é usar o meu talento e financiar a minha guerra. Então, vamos a isso. Agora vão ficar com o som, que é a minha versão. Alguém aqui que eu gosto, que eu amo, que tem uma outra versão. Vai cantar em português, mas esta é a minha versão com o Rick Ross. Aprovaram? Está aprovado. Vamos a isso. Está muito invejoso. Às vezes vai dizer invejoso. Toma aí, que eu estou com o meu people que tem love e quer fazer alguma coisa por esta maravilha do planeta. No bem, axé! Pode, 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 pode.